O Galpão Crioulo está aqui, às margens da Lagoa do Armazém, na capital das praias. Estamos em Tramandaí, na 21ª edição da Festa do Peixe. Conosco nesse Galpão Crioulo, Loma, os cantadores do litoral e o balé folclórico do sul. Que atração para abrir o Galpão Crioulo de hoje. Loma, os cantadores do litoral e o balé folclórico do sul. Um aplauso de Tramandaí para o talento do litoral do Rio Grande. Me leva para as ondas do mar, ao Iemanjá, os pedidos dos filhos de Oxalá. Pegue seu barco, sua rede, sua fé e se embarque. Siga as ondas e os ventos pra fome pescar. Leve perfumes e doces, um ramo de flores e jogue por lá. Saltando a cabocla, a sereia e as falanges do mar. E serena, sereia da estrela prateada, coroada de mar. Levita no balanço das ondas, mãe d'água, vaidosa morena. Com pérolas e cabelos ao vento, uma estrela brilhar. Oh, oh, oh. E serena, sereia da estrela prateada, coroada do mar. Levita no barulho das ondas, mãe d'água vaidosa, morena. Com pérolas e cabelos ao vento, uma estrela brilhar. Sabe, claro, por que eu gosto da Loma e dos cantadores que a acompanham? Porque eles são do litoral.
gostam de ser do litoral e valorizam a cultura do litoral. Por isso, eu acho este grupo um dos mais importantes do Rio Grande do Sul, porque fiel às suas origens. Loma, um prazer muito grande estar contigo mais uma vez, junto com os cantadores do litoral, junto com esse balé maravilhoso que vem encantar o Galpão Crioulo, sempre fortalecendo o litoral norte, contando essa história bonita, né? E recebendo o carinho dos teus admiradores, inclusive esses dois que apresentam, que são teus fãs, já abertamente. Queridos, o prazer é todo nosso, Loma e Cantadores do Litoral, muito obrigada, e mais maior prazer ainda por estarmos participando dessa bela comemoração, que é a 21ª Festa do Peixe. O CD Cantadores do Litoral, indicados ao Troféu Açorianos, aí de música, um dos mais importantes prêmios que nós temos no estado. Fala desse disco, a importância do registro do que vocês já vinham fazendo há muito tempo, né? Eu gostaria de passar a palavra ao Paulo de Campos, que é o mentor desse grupo, que criou esse grupo, a história desse grupo, formou a maioria dos músicos que existem no litoral norte, digamos assim, qualificados para tocar, né? Que é o Paulinho de Campos. O grupo Cantadores do Litoral nasceu da necessidade de se mostrar a cultura daqui do litoral e a partir da pesquisa de Vladislau e Carlos Catuípe, nós começamos a montar junto com o pessoal que eram nossos alunos na Academia de Música Rima Aperfeiçoamento, e lá foram surgindo muitos músicos. Hoje é um movimento de mais de 50, 60 músicos que divulgam a música do litoral, não só aqui no Rio Grande do Sul, mas fora dele. E a gente que acompanha sente muito orgulho de estar aqui mostrando o trabalho registrado, Cantadores do Litoral, e eu queria um aplauso muito forte de vocês, com essa palma da mão bem pra cima, Loma, os Cantadores do Litoral e o Balé Folclórico do Sul. As mesas tem os ventos, lá no barco a palamenta. Peguei o Suécio e o Xergão, parceiro de tantas tormentas. Dei um beijo na Ritinha, que pariu mais uma vez. É mais um pra se juntar aos outros que a gente fez. Lai, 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 parai. Já escalar e estilar os peixes de vez. Bota a marina em casa, pão caseiro. O Pedro parceiro vai ser doutor. Mas o João carrou a estrada, pegou a viola e se mandou por esse mundão de Deus, cantando cantiga fora. Cantiga, gira, o avô ensinou. Do Rio Grande do Sul. Esse boi, esse boi, esse boi. Não judia do boi que ele é daqui. Esse boi, esse boi, esse boi. É o boizinho pimpão de Tamandaí. Esse boi, esse boi, esse boi. É do meu pescador do Cimarazul. Esse boi, esse boi, esse boi. É do pescador
cavalo do Rio Grande do Sul. Esse boi, esse boi, esse boi. Não judia do boi que ele é daqui. Esse boi, esse boi, esse boi. É o boizinho bico de Tramã. Com a mão pra cima, vai lá!